Mas eu quero saudá-los com a graça e a paz do Senhor Jesus. Como é bom a gente estar na casa do Senhor, louvar o nome do Senhor e sermos abençoados por esse Senhor maravilhoso. Abra sua Bíblia comigo para o Evangelho de João, capítulo 14, versos 1, 2 e 3. Evangelho de João, capítulo 14. Versos 1, 2 e 3. Evangelho de João, capítulo 14, versos de 1 a verso 3. Assim foi registrada a palavra do Senhor. Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se assim não fora, eu vou-lhe teria dito. Pois vou preparar-vos lugar. E quando eu fore vos preparar lugar, voltarei e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou estejais vós. Os irmãos agora leiam, por favor. Vamos lá, não. Vamos orar. Pai querido, é bom a gente abrir o teu livro santo, porque nós temos contato direto com o Senhor. E nesse texto, Pai, vamos ter contato direto com o Senhor Jesus Cristo. E o teu Espírito Santo está agindo no nosso meio nesta noite, para aplicar esta palavra segundo a necessidade de cada um. Pai, o Senhor, já sondou o meu coração desde o dia que comecei a trabalhar nesta mensagem. Como o Senhor já sondou o coração de cada pessoa que adentrou é este santuário. Por isso, Pai, nós declaramos nesse instante a nossa dependência total do Senhor, da tua graça, da tua misericórdia e da ação do teu Espírito Santo em nossas vidas. Jesus amado, assim como o Senhor falou com os discípulos naquela noite. Fala conosco também neste momento. Oramos, Pai, com gratidão em nome de Jesus. Amém. Queridos, a coisa mais normal nos dias de hoje, na vida do servo de Deus, é um coração turbado. E o Senhor Jesus inicia esse texto que tem como título Jesus conforta os discípulos, é o título desse capítulo 14, dizendo: Não se turbe o vosso coração. E a palavra turbar, que nós vamos explorar nessa parte desta mensagem, significa agitar. Significa agitar. Não se turbe o vosso coração. O Senhor Jesus está dizendo assim, não significa você não ficar triste, não significa você não ficar desanimado, mas isso não é normal na vida do salvo. Salvo triste? Salvo desanimado? O salvo com o coração agitado? Isso é normal? Não. Porque o Senhor Jesus fala assim: eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Como muitas vezes fica o nosso coração agitado, como diz o texto, triste, chateado, como diz lá no interior, amolado e abatido. Isso é normal na nossa vida? Nós temos dizer não. Que o Senhor Jesus disse: eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. O Senhor Jesus Cristo dá aos seus discípulos motivos pelos quais seus corações não devem ficar turbados ou agitados. No mundo, queridos, nós temos, principalmente nos dias de hoje, muitos motivos para um coração turbado ou um coração agitado. Por exemplo, o que assola 95% dos brasileiros hoje? Preocupação financeira. Será que no final do mês eu vou dar conta de pagar minhas contas? A gasolina subiu de novo. o Supermercado mudou o preço. O governo de salário mínimo não precisa aumentar muito porque não teve inflação. Então a preocupação financeira tem sido um dos grandes motivos de um coração turbado. Um acontecimento trágico na sua vida. Uma doença prolongada que você está tratando, tratando, tratando e não vê resultado? E o pior de todos, queridos, é a angústia causada pela culpa ou consequência do pecado. Isso angustia o coração da pessoa. Eu contei já para os irmãos aqui que, alguns anos atrás, eu tive o privilégio, o privilégio porque é um servo de Deus, não porque era um artista, mas um servo de Deus, que conheceu o cantor Nelson neto que já faleceu. Ele foi cantar em Patinga, num comício político. E o candidato que estava fazendo esse comício era crente, então ele falou, vou levar Nelson neto que vai chamar todo mundo para a praça. E ele me ligou de Belo Horizonte, doutor Glycon, Pastor da igreja batista da Floresta, Greco Terra Pinto me ligou e falou: Camarguinho, você pode fazer um favor para mim? Eu falei: Posso. Vai no aeroporto, pega o Nelson Neto para mim, que eu vou chegar mais tarde. Você apanha ele, leva no hotel tal, que já fiz a reserva para ele e cuida dele para mim. E à noite você apanha ele lá no hotel e leva para mim para o Palanque lá na Praça. Eu falei: Tudo bem. Para mim é um privilégio. Eu fui ao aeroporto então, para buscar aquele servo de Deus. Ele chegou junto com outro pastor. E uma coisa que me impressionou na minha conversa com ele, é né, ele o rosto dele é todo enrugado. Não sei se muitas pessoas tiveram oportunidade de vê-lo bem de perto. né Eu falei: meu irmão, por que isto? Ele, com a voz muito carinhosa, falou: ah, meu pastor, isso é consequência do meu pecado. por Muitas vezes eu passei a noite acordado, com insônia. E falou, meu pastor, eu tenho ideia, uma noite só eu bebi dois litros de uísque. Isso tudo é consequência do meu pecado. Hoje eu sou um servo de Deus, sou salvo, sou liberto, mas ainda trago no corpo essas coisas que eu vou levar até a sepultura. Então, muitas vezes, queridos, nós temos um coração turbado porque a angústia ou a culpa do pecado, ou a consequência do pecado, traz isso para a nossa vida. E por isso o Senhor Jesus se dirige a você e a mim nesta noite, dizendo: "Não se turbe". O Senhor está começando agora uma série de ensinamentos aos seus discípulos com palavras de ânimo. Por quê? Capítulo 13 traz um relato triste. Trazem algumas revelações que o Senhor Jesus fez para os seus discípulos Tristes. E eles estão estão agora então com aquele coração agitado. Eu creio que Jesus, como ele está em todo lugar e conhece todas as coisas, ele estava ouvindo o coração de cada um deles pulsar. o coração agitado, batendo, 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 né? Com taquicardia. Então por isso ele dirige a eles essas palavras, essas palavras. Porque dentro de pouco tempo tudo estaria vencido. Em pouco tempo tudo estaria vencido, que ele seria preso, seria crucificado, seria morto, entregaria sua vida. Mas para nós hoje nós podemos dizer tudo já foi vencido. O Senhor hoje está sentado à direita do Pai no trono celestial. Não há mais temores. 365 vezes aparece na Bíblia a palavra não temas, é uma palavra para cada dia. hora claro que você levantar de manhã, comece isso amanhã, já até pela manhã. Fala, senhor, fala comigo, o senhor vai falar. Mim. Não, expedito, não temas. esterzinha não temas. Luciano, não temas. Uma para cada dia do ano. Então o Senhor Jesus começa agora então a trabalhar os seus discípulos para enfrentarem as aflições, as preocupações. Que seriam gerados em seus corações humanos ilimitados. Por que nós ficamos com o coração turbado ou agitado? Por causa das nossas limitações humanas. E veja que o Senhor Jesus diz assim: não se turbe. E o "se" si aí traz para a gente uma responsabilidade muito grande. Por quê? Nos traz a responsabilidade de que nós temos de vencer essas perturbações, essas turbações, esses agitamentos. O Senhor Jesus diz assim: não se turbe. Dê um jeito. Eu vou te dar o remédio, mas você tem de tomar esse remédio para você ser curado. Então, é uma ordem do Senhor Jesus. E nós vamos meditar, irmãos, nesta noite. Sobre a cura para um coração agitado ou turbado. Você pode usar a palavra que você quiser. O original diz a palavra agitado. E o médico dos médicos, Senhor Jesus Cristo, dá aos seus discípulos, também a você e a mim, uma receita nesta noite, com base nesses três versículos, para que o nosso coração seja curado nesta noite desta agitação. E o primeiro remédio. Na lista né, da receita do Senhor Jesus, está no versículo número 14: Não se tube o vosso coração, mas como é que completa? Credes em Deus, credes também em mim. Está o primeiro remédio dessa receita, elaborada com muito carinho, pelo médico dos médicos, Senhor Jesus Cristo. Fé. A fé. Que é a vitória que vence o mundo. Credes em Deus, crede também em mim. O Senhor Jesus nos ensina aqui, queridos, que nós não devemos ficar com os nossos corações agitados, e Ele mostra o caminho da vitória. Credes em Deus e também em mim. É o exercício da fé. A fé cujo recurso vem da eternidade e nos é dada por esse Deus maravilhoso para que seja usada por cada um no nosso caminho diário, rumo aos céus. Senhor Jesus, olhando para os seus discípulos, para os onze, que Judas já não estava mais ali, e nós em capítulo 11, Judas cai fora, e não era mais lugar de ali dele, junto com os discípulos. O Senhor está trabalhando aqueles 11 que seriam bênçãos no ministério da igreja. Então ele olha aqueles corações, vendo o medo, vendo a falta de esperança, ele se coloca como uma garantia. Credes em Deus, crede também em mim. Ele traz para si a responsabilidade. Como vocês dissesse, vocês não estão vendo o Pai, o Deus Pai, mas eu estou aqui. E eu me coloco então como garantia para cada um de vocês, como se fosse uma nota promissória assinada por Ele. Não se turbe, creia em Deus, creia também em mim. E o texto original, irmãos, diz assim: Não agite o seu coração. Tenha fé em Deus e também. Quer dizer, o Senhor está nos chamando para estarmos em Deus e, estando em Deus, nós vamos ter paz. E não há negociação quanto a isso. É isso, isso e só isso mesmo. Quer dizer, o salvo que vive na graça, ele anda em fé. E pode e vai sentir temores. Mas não será abalado. É a promessa da palavra de Deus para o nosso coração. Uma coisa interessante que eu descobri estudando esse texto: que esta palavra agitar também vem da palavra, é, é, o termo da palavra no grego é tarasso, que também significa sujar, turvar a água os irmãos, conhecem o termo turvar a água. A água suja. Quando você joga uma pedra numa água limpinha, então a pedra chega no fundo e levanta aquela nata assim de sujeira. Então a água fica turvada, né? E então essa é a mesma palavra usada nesse texto pelo Senhor Jesus. Isso, irmãos, o Senhor Jesus diz para Nicodemos quando ele está evangelizando Nicodemos é preciso nascer da água. Da água e do Espírito. Quando o Senhor Jesus entra na nossa vida através do novo nascimento, nós somos lavados pelo sangue precioso dele. Nós somos purificados pelo sangue precioso dele. Então, isso traz para nós o que? O nascimento da água, ou seja, a lavagem total. A purificação total da nossa vida operada em nós pelo Espírito Santo. E se nós dermos lugar para os problemas, para o coração agitado, nós estamos turbando essa água. Por isso que ele diz para a gente: se você tem condições de reagir, você tem condições de combater, de você crer em Deus e crer nele também, você não vai estar. Turbando, turvando a água, essa água do seu coração, que é a fonte a jorrar para a vida eterna. E quando essa água fica um pouquinho suja, a sua paz começa a faltar no seu coração. E você começa também a enfraquecer na fé. Então, por isso, esse desafio do Senhor Jesus: crede em Deus, crede também. Em mim. Creia em Deus e creia também em mim. Não agite o seu coração, não se turbe o vosso coração, mas creia em Deus. Ou tenha fé em Deus e também em mim. Então o desafio, queridos, é persistir na fé. Hendrickson, comentando esse texto de João, ele diz assim: ele destaca que os discípulos estavam tristes por causa da terrível expectativa da partida do Senhor Jesus. Estavam envergonhados pela demonstração que deram de egoísmo e orgulho, isto no capítulo 13. Estavam perplexos pela notícia que um deles seria o traidor, quando Jesus fala que um deles trairia. E que outro deles negaria o mestre, Pedro. E que todos cairiam em uma cilada por causa dele. Todos fugiram quando Jesus foi preso. Por fim, eles também estavam enfrentando uma crise de fé. Talvez se questionando sobre como alguém que estava prestes a ser traído poderia ser realmente o Messias. Será que era o Messias que estava ali? Ele ia ser traído? Ele ia entregar a sua vida? Ele ia ser preso? Ia ser morto? Seria o Messias? Realmente? Então Jesus traz essas palavras tão maravilhosas. Que circunstâncias terríveis os discípulos estavam passando. Primeira, havia entre eles um traidor. Capítulo 13, verso 21, Jesus diz assim, Dito essas palavras, angustiou-se Jesus em espírito e afirmou, Em verdade, em verdade vos digo que um de vós me trairá. Ainda capítulo 13, 36, 38, Perguntou-lhe Simão Pedro, Senhor, para onde vais? Respondeu Jesus, para onde vou? Não me pode seguir agora. Mais tarde, porém, me seguirás. Replicou-lhe Pedro, Senhor, por que não posso seguir-te agora? Por ti darei a própria vida. Respondeu Jesus: Darás a vida por mim? Em verdade, em verdade te digo: jamais cantará o galo antes que me negue três vezes. Que notícias, né? Animadoras Senhor Jesus estava dando para eles. E ainda o Senhor Jesus diz assim no verso 33 do capítulo 13: Filhinhos, Ainda por um pouco estou convosco. Buscar-me-eis. E o que eu disse aos judeus também vos digo agora. A vós outros, para onde eu vou, vós não podeis ir. Quer dizer, eu estou partindo. Um de vocês vai me trair, outro vai me negar e eu vou partir. Não havia motivo de sobra, queridos, para aqueles corações estarem forçando, né, agitados, com ataque cardíaco. Então, veja aí, aquele que operava sinais extraordinários, aquele que havia transformado água em vinho, aquele que havia multiplicado pães e peixes, aquele que havia acalmado o vento e as ondas do mar, aquele que curava toda a sorte de enfermidades, aquele que ressuscitava mortos, aquele que chamava de potos os escribas e os fariseus, aquele que pregava com autoridade, Aquele que perdoava pecados, aquele que se aproximava de publicanos e pecadores, aquele que se apresentava como enviado de Deus, inúmeras vezes escapou de ser preso e morto. E agora ele mesmo diz que seria entregue nas mãos dos homens para ser preso, zombado, espancado, humilhado e morto em poucas horas. Saído já estava pronto para agir. Todos já haviam saído. como havia combinado com os principais sacerdotes. A noite era escura. O futuro era incerto. E o que esperava aqueles onze homens era um terrível vale de águas profundas, o cheiro de morte pairava no ar. A morte do Senhor Jesus já havia sido decretada. E aos olhos daqueles homens, o Senhor parecia impotente. Por que, que Jesus não reagiu? Por que, que não reagiria? Porque ele tinha que cumprir o plano de salvação para as nossas almas. O Senhor Jesus investiu naqueles homens ali três anos do seu ministério. E parece que havia produzido tão pouco. Apenas uns poucos discípulos, e eram todos eles com o coração agitado, turbado, cheio de incertezas. E partindo isso para o nosso lado, queridos, hoje, nós podemos dizer: não importa o que está acontecendo na minha vida ou ao meu redor, não importa o que está por vir ainda uma das grandes preocupações nossas é com o dia de amanhã. O que vai acontecer amanhã? Me passaram uns um zap essa semana, talvez vocês também receberam, alguém dizendo assim, com a notícia da reforma da Previdência, eu não vou mais aposentar. Essa tem uma coisa boa. Porque o presidente temer falou que quem ia viver 120 anos vai viver 140. Então, eu vou pensar em viver 120, vou viver mais 20, né? Então vejam a apreensão que existe no coração do ser humano quanto ao dia de amanhã. Mas o Senhor Jesus diz assim: não se tube o vosso coração. Credes em Deus? Crede também em mim? Você não precisa entrar em pânico. Por quê? Porque isso só vai trazer para você ansiedade. Vai trazer para você frustração. Vai trazer para você um coração agitado. Não se turbe o vosso coração. Irmão, se lembra de Pedro? Havia uma tempestade. E, de repente, vem lá um vulto caminhando por sobre as águas. E os discípulos começam a gritar com medo. E Jesus disse: Sou eu. Não precisa ficar com medo. Aí Pedro diz assim: Se for o Senhor, me mandei. Andando por sobre as águas, contar com o Senhor Jesus: diz, Vem, Pedro. E Pedro sai do barco. E começa a caminhar. E vai tudo bem. Enquanto ele está olhando firmemente para Jesus. Mas na hora que ele começa a perceber que o vento está frio, que a água está gelada, que ele desvia os olhos de Jesus, ele. Começa a afundar. Então, isso, querido, serve para a gente hoje que nós devemos manter sempre os nossos olhos fixos na pessoa de Jesus Cristo. Não podemos, de maneira alguma, permitir que o nosso coração se turbe, mas crer em Jesus, crer no Pai, no Deus Pai e crer também no Senhor Jesus Cristo. Portanto, o primeiro remédio para a cura de um coração turbado ou agitado é a fé. Credes em Deus, crede também em mim. O segundo remédio dessa receita, para vencer um coração agitado, para curar um coração agitado, está no versículo 2: ele diz assim, vamos ler juntos? Na casa de meu pai há muitas moradas, se assim não fora, eu vou lhe teria dito, pois vou preparar-vos lugar. O segundo remédio nessa receita que vai curar você nesta noite, para a glória de Deus Pai, é a convicção da nossa morada celestial. Veja que coisa maravilhosa. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se assim não for, eu vou teria dito, pois vou preparar-vos lugar. E disse alguém que esse segundo remédio da receita é um estimulante poderosíssimo. Por quê? Fala sobre a morada celestial que o Senhor Jesus foi preparar. Pois vou preparar-vos lugar. Jesus está dizendo isso para você que está preocupado com o dia de amanhã. Ele está dizendo: eu vou preparar-vos lugar. E esse lugar, queridos, é o céu. Esse lugar é a morada celestial onde os salvos estarão para sempre com o Senhor. No seu ministério, o Senhor Jesus pregou muito mais sobre os horrores do inferno do que sobre as delícias dos céus. A Bíblia ensina pouco sobre o céu. Mas nesse verso 2, Jesus diz assim que o céu é a casa de Deus Pai. Na casa de meu pai há muitas moradas. Eu ensino que o céu é um lar. Luz aqui a palavra: moradas. É o lar do Senhor Jesus e dos seus servos. Pois vou preparar-vos lugar. Por isso, queridos, o salvo não pode ficar com o coração turbado. Por quê? Porque nós não estamos aqui em definitivo. Nós estamos aqui de passagem, uns ficam mais anos, outros ficam menos anos, mas nós estamos indo para o nosso lar em definitivo que o Senhor Jesus foi preparar. Portanto, a convicção da nossa morada celestial é o segundo remédio do Senhor Jesus para um coração agitado ou um coração turbado. Quando você pensa na sua casa é normal você pensar o seguinte, é a minha casa cada um tem o seu lugar. E nós somos amados por aquilo que nós somos nesta nossa casa. É o lugar onde jamais seremos esquecidos. É um lugar onde nós somos sempre bem-vindos. É o lugar onde nós somos sempre amados. E até o fim. Chega em casa alguém fala: Ah, eu fiz isso porque você gosta disso. Ah, que bom, lembrou de mim, né? Esse é o nosso lar, é a nossa casa. Mesmo imperfeitos, mesmo cheios de defeitos, nós somos aceitos dentro da nossa casa. Nossos pais, nossas esposas, maridos, filhos, irmãos, todos eles nos amam, mesmo conhecendo os nossos defeitos. Queridos, esse mundo vai acabar. A Bíblia diz isto. E os pensadores modernos e os cientistas também sabem disto. E confirmam a Escritura Sagrada. Que esse mundo vai acabar. A existência humana vai de mal a pior. Quando a gente olha as pessoas morrendo sem atendimento médico, que não tem mais, mais nada para acontecer. Eu me lembro quando menino, você precisava do médico, o médico ia na casa da gente. Meu pai teve doente muitos anos. Eu lembro do médico estar em casa toda semana, visitar meu pai e não cobrava não. Hoje em dia não existe mais médico que não cobra, né? Porque os que não cobram estão todos caindo fora, por isso que ninguém tem mais assistência médica adequada? Então o mundo está se acabando. Mas quem não é daqui está só de passagem. Então não vive perturbado com as coisas deste mundo. a ah, no céu não vai ter essas coisas. O Senhor Jesus disse, Eu vou preparar-vos o lugar. Então a nossa vida, queridos, tem de ser movida. Por essa grande esperança e certeza, eu vou morar no lar celestial. E essa morada será fantástica. Apocalipse 21, 18 diz assim: A estrutura da muralha é de jaspe, também a cidade é de ouro puro, semelhante a vidro límpido. Lá não terá crimes, pecado, morte, traça ou ferrugem. 21, 4, diz assim. E lhes enxugará dos olhos toda a lágrima, e a morte já não existirá. Já não haverá luto, nem planto, nem dor. Porque as primeiras coisas passaram. Não se turbe o vosso coração. Credos em Deus. A fé vence o mundo. Na casa de meu pai, há muitas moradas, promessa e certeza da morada celestial. Nós podemos ter, queridos, Plena convicção disto. Porque o Senhor Jesus comprou na cruz do Calvário nosso direito de morar no lar celestial. Ele diz assim: quem crê no Filho, como é que completa o versículo? Nãove. Quem crê no Filho? Alguém falou baixinho aí. Quem crê no Filho tem a vida eterna. Quem crê no Filho, tem a vida eterna. Por isso você pode viver nessa certeza. Vou preparar-vos lugar. Na casa de meu pai há muitas moradas. Eu não estou mentindo para vocês, se não fosse assim eu teria dito. Mas vou preparar-vos lugar. Você já tem certeza dessa morada celestial? Somente aqueles que já passaram pela experiência do novo nascimento é que podem ter essa certeza. E o Senhor Jesus chama você agora. Se você ainda não tem, Ele diz assim: Vinde a mim, todos que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. A cura para o um coração agitado. O primeiro remédio da lista dessa receita do Senhor Jesus é a fé. Credes em Deus, crede também em mim. O segundo remédio dessa lista. É a certeza da morada celestial. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se assim não for, eu vou teria dito. Pois vou preparar-vos lugar. Quem crê no filho tem a vida eterna. E em terceiro e último lugar, o versículo número 3: E quando eu for e vos preparar lugar, voltarei-vos, e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou. Estejais vós também. O terceiro remédio nessa lista para a cura de um coração agitado é aguardar a volta e a recepção do Senhor Jesus. E quando eu for e vos preparar lugar, voltarei e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou estejais vós. nós podemos dizer com toda segurança que o Senhor Jesus está voltando. Todos os acontecimentos profetizados por Ele estão acontecendo a cada dia, a cada momento. E Ele diz que nós precisamos, como servos dEle, estarmos preparados. A palavra das Dez Virgens, o Senhor Jesus explica isso com muita clareza. Havia um casamento, e as virgens foram convidadas. E na época de Jesus, só se marcava o dia do casamento, não se marcava a hora. Então a noiva e as convidadas da noite precisavam estar preparadas, que o noivo chegaria a qualquer hora. Não era o centro do casamento, não era a noiva como é hoje, era o noivo. Então o noivo podia sair da casa do pai dele qualquer hora e falar, ah, eu vou casar agora. E todo mundo está preparado. E diz Jesus que essas convidadas da noiva ficaram esperando. Cinco delas se prepararam de maneira conveniente. Prepararam a sua lamparina, né? abasteceram a lamparina. Eu creio que até calcular, falei, esse tanto de azeite que tem na lamparina dá para cinco horas. Ah, se o noivo demorar mais cinco, eu vou levar mais uma vasilinha com a reserva. Cinco delas fizeram isso. Então estavam preparadas. Outras cinco, que eram mais descuidadas, só abasteceram a lâmpada e não levaram reserva. Diz o Senhor Jesus: quem se tardando o noivo, quer dizer, veio na última hora, o né? que aconteceu? as lâmpadas estavam se apagando. E as cinco que estavam preparadas, reabasteceram suas lâmpadas. Estavam prontas para... E as outras cinco estavam sem. As lâmpadas estavam se apagando. Então, isso, o Senhor Jesus está chamando a atenção para o nosso preparo espiritual para a volta dEle. Está chamando o salvo para perto, decidido, si, você, meu servo. Se prepare através de uma vida e consagração de santificação. Cuide do seu azeite. E o noivo chegou. E as cinco que estavam sem azeite saíram para comprar e chegaram já tinha terminada a passagem do noivo. Diz o texto e fechou-se a porta. E fechou-se a porta quer dizer não há mais oportunidade. Você ficou de fora. Eu pergunto, você está preparado para a volta do Senhor Jesus Cristo? Assim como foi nos dias de Noé, será também nos dias do filho do homem. Comiam, bebiam, casavam, estavam sem casamento, até o dia em que Noé entrou na arca e veio o dilúvio e destruiu a todos. Convite é para que todos juntos estejamos nos preparando para a volta do Senhor e para irmos com Ele para o lar celestial. Muitas pessoas vão deixando para depois. Vão deixando para depois, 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 depois. E vai ser tarde demais. E fechou-se a porta. Diz a parábola das dez virgens. Portanto, eu queria encerrar esta mensagem. Desafiar você. Como eu fui desafiado enquanto preparava a mensagem. A colocar a vida em ordem diante do Deus Todo-Poderoso. E as trombetas soarem nesta noite ainda. Para a volta de Jesus. Como está a sua vida? Você está preparado? a volta de Jesus para ser recebido por ele no lar celestial esse é o convite nesta noite a cura para um coração agitado médicos, médicos dá três remédios nessa receita que não falha, primeiro fé queridos em Deus crie também em mim você está com seu coração agitado Turbado, ansioso. O Senhor Jesus está te dando a receita nesta hora. Creia em Deus. Creia também em mim. A segunda, o segundo remédio da receita é a convicção da nossa morada celestial. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se assim não for, eu vou teria dito. Pois vou preparar os lugares. O coração não vai ficar turbado nem agitado. Você sabe que está aqui só de passagem. Você vai aguentar tudo. Fortalecido pelo Senhor Jesus, pela sua palavra. Porque você tem convicção da sua morada celestial. Aquele que crê tem a vida eterna. Então junta a fé e a garantia, a convicção da morada celestial. E só nos resta, então, irmãos, aguardar a volta e a recepção do Senhor Jesus. você está com seu coração agitado ou turbado, Senhor Jesus deu a receita nesta noite. Eu espero que você tome posse e se receba a sua cura nesta noite. Então, o coração agitado precisa primeiro de fé. Credes em Deus, e também em mim. Cora, coração agitado precisa de quê? De convicção da morada celestial. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se assim não for, eu teria dito: então, eu vou preparar para no um carro. E o coração agitado precisa também de quê? Aguardar a volta do Senhor Jesus. E aquela recepção maravilhosa que nós teremos no lar celestial. Quando chegar lá, vai ter um coral cantando. Coral de anjos. Se o nosso coral que já canta bonito, né? Imagina o coral de anjos. Maravilhoso. Tudo isso preparado. Para aqueles que creem em Jesus Cristo. Vamos orar? Pai querido, eu tenho convicção de que o Senhor sondou cada coração, começando pelo meu, para poder falar nesta noite. Pai, se porventura alguém aqui está com o coração agitado, coração ansioso. Pai, o Senhor Jesus trouxe o remédio nesta noite, a receita. Pai, que esse coração agora tome posse. E tome esses remédios, nesse momento, para uma cura imediata. E assim diz a tua palavra. E assim nós cremos. Pai louvado seja o teu nome, porque o Senhor nos deu Jesus Cristo. Louvado seja o teu nome, porque o Senhor nos deu, junto com o Senhor Jesus, o Espírito Santo. Que é aquele que nos ensina a palavra e palavra de vida eterna. Te adoramos, Pai, pela vida desta igreja. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Vamos cantar?